Oxi! Oxi, peraí! Eu tô estacando minha gota, eu não sabia disso! Mano, eu jogo de Zillian há muito tempo e eu não fazia a menor ideia que eu estacava a gota! Quê? Mano, o que é isso? Mano, eu jogo de Zillian há muito tempo e eu não sabia disso! What the fuck, cara? Jogo tipo... Mano, eu... Meu Deus do céu. Deixa eu ver, é o mesmo. É o mesmo, não funciona. Tem que ser no aliado. Caralho, mano. Que doideira, véi. Se eu jogar no aliado, eu pego o stack, cara. Que foda. Mano, sério, isso é muito da hora. Eu não fazia a menor ideia disso. Mano, isso... Isso é muito forte, cara. Vai chegar na lane com mais mana, tá ligado? Gostar de gota, porque Zillian não luta lane, praticamente. Zillian é... Ele farma, ele puxa wave. Tá aí a gota, é bom? Porque eu só puxo wave o tempo todo.